Fala aí, pessoal, tudo certo? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E, mano, antes de mais nada, eu gostaria de me desculpar com vocês, tá bom, cara? Eu tô com o iniciozinho de uma gripe aí. Deus queira que não seja corona, né? Obviamente. Mas, cara, por conta disso. Uh, minha voz tá um pouquinho estranha, eu diria assim. Eu não sei como é, que, como é que eu vou dizer que a minha voz está. Mas enfim, cara, o fato é o seguinte: o show não pode parar. E rapaziada, estamos aqui mais uma vez para trazer uma solo brava braba pros senhores: queuezinha, diamante 3, diamante 2. E cara, a gente vai enfrentar provavelmente um main, ou talvez até mesmo um mono-trundle. Uh, não, não, não sei se esse cara é main mono, né, cara? O moleque tem 400k de trundle. E ninguém joga de ao meu parceiro. Então, vamos ver qual que vai ser a da fita, certo, mano? Antes de mais nada, gostaria de estar pedindo o like dos senhores aí. Feedback na área dos comentários. Rapaziada, como sempre, é muito, muito importante. E vocês estão ligados que o pai tem uma interação com vocês, mano. Então, muito obrigado a todo mundo que faz parte aí dessa verdadeira família no YouTube. Tamo junto. E agora, vambora. O moleque mandou ali, mano. Eu devia ter vindo de Mordekaiser. Mouse, não pensei. Cara, tu tá no diamante, meu amigo. Quem no diamante pensa, meu parceiro? A tru da tru é essa. A gente tá com um time full AD, E o Trundle, se eu não me engano, foi o first ou o segundo pick, velho. Eu já mandei uma, uma brincadeira lá na... <coughs> Meu Deus, eu vou morrer, cara. Já, manda... já mandei uma brincadeira lá no... No comecinho... Oh! Holy shit! Solado, cara. Nice, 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 nice. Enfim, a gente tá no diamante, né, rapaziada? Diamante 3, diamante 2, os caras não tão nem aí, velho. Ninguém joga direito nessa porra de elo, cara. É doideira. Mas o fato... É o seguinte, cara, eu tô com muito medo. Imagina os caras tá tudo na nossa jungle já, velho. Mas, enfim, o fato é o seguinte, mano. A gente tá atualmente no Diamante 3 com 0 PDLs, certo, mano? E como eu disse, o Trundle, se eu não me engano, foi o segundo pick, mano. O cara é do clã Lulu Power. Holy, velho. Holy, holy, holy. E a gente vai lançar aqui uma gameplay de, de Master E contra um Trundle, cara. Um Trundle que já é um counterzinho chato. Eu peguei porque late game, geralmente, Master Yi consegue ter um resultado bem bacana com contra Trundle. E uh, eu vou tentar ruxar aí, então. <laughs> uh, a King, certo, mano? Vamos tentar fazer a espada do Reizão aí. A minha espada, né? Literalmente, é a espada do Rei destruído. Só espero que não seja destruída nesse jogo, né, velho? E é isso aí, mano. Não sei como é o push mid, mas só joga pelo bot. Sim, kk Porque nosso jungle é full scale. Tá, para quem não manja, uh, vou explicar, velho. Um jungle full scale, não só um jungle, né? Mas qualquer campeão é um campeão que escala. Ou seja, ele não decai tanto no jogo, certo? Caralho, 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 time! Caralho, timezinho! Vixe, já era, filho. Já era. Cagou pra você, fi. Cagou pra você. Cagou pra você. Cuida que tem gente, meu amigo. Cuida que tem gente. O mid dos caras não apareceu. Onde é que essa demônia dessa aqui, Ana? Tá? Ela tá lá na lane. Olha que safado, rapaz. Olha que safado. Lá vem um bicho. Lá vem o pato. Patati patacular. Nossa senhora, mano. Enfim, como eu tava dizendo pra vocês, mano, o Trandolzinho é quente. O bicho é counter. Eu peguei mesmo. A uh, Mastery, mano, mais pela criação de conteúdo E como eu disse late game, cara, o Mastery cresce Voltando agora a falar É claro, né, cresce em relação ao, ao Trundle Detona, fácil Mas enfim, voltando a falar, o Scale, rapaz É o Scale, pra quem não sabe, basicamente É basicamente não, é literalmente campeões que crescem No jogo, eles são escaláveis, certo? Então, por exemplo, o meu Mastery ele escala bastante Por quê? Porque em todos os níveis dele, quanto mais é, Forte ele fica, obviamente, fora a questão de status E pontos up que você consegue colocar em skill uh, O seu campeão, ele é um Carry Certo? E como é que funciona? Eu tô jogando junto com uma página de runas completamente voltada pra scale também, cara, pro late game. Ou seja, quanto mais tempo passa nesse jogo, mais forte eu fico e eventualmente mais dano e, e mais pirocadas a gente vai conseguir dar. Como eu tô jogando contra um Trundle e eu tenho pressão mid, entre aspas, barra top ali, cara, né? Bem uma pressão. Eu tomei que afim de tentar pegar esse Aronga. Ele começou no head, ele queria me invadir, não deu certo, então ele deve ter jogado a rotação dele pra bot side. E se eu tiver certo, meu Deus, eu tô certo. Ele vai tá lá pelo bot, velho. Meu Deus do céu, cara. Oxi, o, o Dravenzão matou logo dois, cara. Pirocou, amigo. Tá, esse cara aqui. É, exatamente. Se ele fosse flechar, antes já ia sentar na cabeça, já, cara. O cara ia sentar na cabeça. Eu queria muito encaixar um counter, rapaziada. Pera, amigão, não dá o seu W, pelo amor de Deus. Deixa eu chegar, amigo, deixa eu chegar. Por favor, por favor, não estraga meu gank. Obrigado. Você é muito legal, Nazuzão. Tamo junto. Esse cara aqui já aceitou a morte. Ele já não, não, não há o que fazer, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Vai se fuder, rapaz. Sai, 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 sai. Sai, meu amigo, sai, cara. Bakugan tá puto, velho. Beleza, muito bom, conseguimos uma eu conseguimos duas assistências, vou mandar uma ebed ali pro Nasus, por quê, cara? Porque eu poderia ter finalizado o Sion de uma forma mais rápida e eventualmente meu, meu Nasus talvez não precisasse flechar, que era simplesmente eu dar o okay Q e fazer o combo, porém, né, eu não sabia se ele tinha flecha, então eu resolvi guardar meu Q, caso ele desse o quezinho, a gente já dava o Qzão atrás e, né, comia a bunda do bicho, certo? A gente tá jogando contra um Trundle, que o cara tá de proto... mano, meu amigo, tá de zoeira. O cara tá com essa runa nova, né? Entre aspas. Eu pelo menos não vi ela até agora. Minha rotação, clã, ela tá toda bugada, né? Porque eu fiz a topside, peguei a oronga de cima, ganquei mid top. Então. Ui, só ele acabou de sair daqui, cara. Meu amigo, meu amigo, meu amigo. Tá, nice. Eu consegui dar um W, consegui cancelar o dano do da Karma que ia ter me matado. God, rapaziada, já valeu muito a pena. Eu só não sei por que esse Draven recuou tanto, cara. Eu vi que o Zed tava descendo, claro que, tipo, ele demorou pra caralho pra chegar. Não vou culpar o moleque, obviamente. Porém, cara, o nosso Draven foi embora. Tá certo, tipo, ele tomar uma, uma decisão defensiva quando só tinha eu. Mas o Zedão tava chegando, Zedão, porra, faltou um hit pra ele matar o cara e o Dravão. N a -drav cara. Esses malucos de, de Noxus é tudo doente, cara. É tudo doente. Não é à toa que o, que o Masterizão aqui do pai derrotou o Batalhão de Noxus sozinho, né, cara? Porque o bicho aqui é louco. Cara, por favor, amigo. Meu Deus do céu. Que difícil o Draven. Sério mesmo, cara. Você poderia beitar, Você poderia fazer tantas coisas, amigo. De verdade. Tantas coisas, meu parceiro. Tá, e a Kena desceu lá pro bot ainda. Aproveitando que o meu campo já spawnou, né, respawnou no caso, eu vou... De farmizada, cara. Vamos fazer agora a clear reversa. Olha, tinha um bicho aqui ainda. Ele não respawnou, não. Entendi. Eu vou ter me fudido um pouquinho mais se o Trando tiver pego esse campo aqui. É bem provável que ele pegou, né? Porque, tipo, ele deve ter me invadido de cima pra baixo. Olha isso, cara. Nossa, só Dali, da filho. Só Dali. Da o maluco apareceu lá em cima, cara. Ué, o bot dos caras puxou tudo. Ou seja, eles provavelmente resetaram. E o Trando dos moleques, né? O Jungle Inimigo apareceu top topside, cara. Ou seja, os moleques fugivaram o dragão, velho. Como assim, meu amigo? Como assim, velho? Tipo, eles literalmente desenharam pra gente, cara, faça um dragão. Não estamos nem aí, cara. É, literalmente, né? Nem o bot tava aqui, velho. Mas beleza. Sete segundos eu tenho meu quê? Tá bom, o Zedão tá invadindo ali, cara. Ah! Zedão, Zedão, que isso, meu amigo? Eu tô junto com o Nautilus aqui, meu boy. É, ficou meio gay isso aí, né, cara? Bom, enfim, seja lá como for, cara. Eu não tô entendendo nada. É. Diamante é uma muito esquisita. É. É, tudo, é tudo errado, cara. No diamante, tudo que é pra acontecer não acontece, velho. Não é à toa que o diamante é o diamante, né, cara? Bagulho doido. Mas, enfim, eu coloquei dois pontos no meu Ezinho, clã. Tô pensando, sinceramente, velho, em fazer um. Um, um pushzão aqui, velho, pro E, mano. Contra o Trundle, seria muito inteligente da minha parte, né? Tipo, buildar. Uh, buildar não Buildar também, né? No caso, o Attack Speed pra buffar o, o Ezinho E aí a gente maximiza pra comer o cu do curioso, tá ligado? Mas, meu amigo, mas Na prática a gente não sabe se funciona Essa é a real, velho E eu tô com muito medo de ter um, a rapazera aqui, velho Já é da puta, né, velho? Meu Deus do céu Meu Deus do céu Meu Deus do céu Pois é Eu tô esperto, rapazera Eu tô esperto Mas eu pensei que teria mais gente, velho O moleque tá full no counter, amigão Apenas, apenas no counterzão, velho. O moleque tá acabando com a minha jungle. Roubou tudo embaixo, roubou tudo em cima. O bagulho tá doido. Tá, vamos tentar chegar ali, velho. Seria legal se o meu naso matasse o cara, né, velho? Nossa senhora, filho, tu jogou muito, Sion. Meu amigo, parabéns, cara. Parabéns. É realmente uma gameplay de elevadíssimo nível, cara. E agora, talvez não me mate aqui. Mas, ó, tem Arge aqui dentro. Eu preciso guardar, velho. Preciso guardar só pra ter certeza que o demônio do Trano não, não tava ali, né, mano? O cara tá counterando tudo, o bicho tá puto, passando a, aquele pirocão de gelo em toda a minha jungle, velho. Não tô gostando. Mas, infelizmente, eu não tenho muito o que fazer. Afinal, eu não tô pegando esse maluco na rotação dele, cara. Desgraçado, olha isso, velho. O bicho já tá level 6, mano. Também, né? Roubou bot side e topside, cara. Aí tem que upar mesmo. Aí tem que upar mesmo. Por favor, Nasus, confere arauto, velho. Por favor, calma, amigão. Ele não vai fazer esse arauto assim na cara. Mas eu gostaria muito que conferissem, velho. De verdade. Meu Deus, o Nasus não vai conferir. Não, ele vai sim. Humilde. Humilde, humilde. O Zedão também poderia subir agora. Porque se ele tiver lá, a gente já pega o cara, né? No pulo do gato, velho. Já desce o cacete nele, velho. Mas beleza, eu tô subindo aqui meio que só, né? Ih, rapaz! O bicho tá lá mesmo. Oh! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus. Meu Deus! Meu Deus! Mano, dive, foda-se! <laughs> foda-se, amigão, dive! Dive no filho da puta, velho! Hum, ok. Onde é que tá essa, essa diaba de Kiana? Eu starto. Eu starto, amigão! Eu starto, não tem problema. Ah, se fuder, cara. Sai daí. Sai daí, vai ser passado... A espada em cima de tu, meu parceiro. Não quero saber. Kiana não, não veio, velho. Então, é isso aí, mano. Já chega passando a espadada, filho. Dali. Muito bom, mano. Muito bom. Eu não deveria avançar isso aqui com o Nasus, né? Porque o bicho quer estacar. Mas, o Trundle tá lá embaixo. Ele vai roubar de novo. Olha essa safada, velho. Ui, ali, rapaz. Meu amigo, o um pedaço de lata foi embora. Que porra é essa? Volta aí, cara. Pelo amor de Deus. Precisamos ganhar, velho. Precisamos de você para ganhar, meu parceiro, por favor. Volte. Nunca te pedi nada. Por favor, meu amigo. Não deixe que seu orgulho lhe segue. Mano, eu tô tomando um outfarm fodido desse cara, velho. 60-36, mano. Meu Deus. Tá foda, cara, tá foda. O bicho já vai para pegar level 8, certeza. Eu tô muito atrás, clã. Muito, muito atrás. Mas de boa, agora tem dragão. Ok, eu ia falar e o suporte não tá vivo, mas ok, ele está vivo, amigão. Foda-se. Bom, beleza. Eu vou tentar ir em busca, Claudinho um pouco de farm, porque a situação aqui tá feia, velho. Eu me fugi muito nesse, nesses gankzinhos, o Trundle também foi muito bom, ele agiu bem rápido, roubando minha jungle. E é isso, cara. Simplesmente eu tive que aceitar. Meu Deus do céu, por favor. Por favor, não morre até eu chegar. Meu Deus do céu. Será que eu pego isso aqui, velho? Meu Deus do céu, não é possível? Ah, cara, não é possível uma porra dessas, velho. Meu Deus, não Cara, isso me deixa muito chutado, cara. Sério, o um Mastery ultado correr menos que um Trundle. Cara, de verdade, pra mim isso não pode existir, rapaziada. Sério mesmo. Mano, você ulta, o Trundle dá o W e o Trundle corre mais do que o Masteri ultado, irmão. Não, isso não faz sentido, cara. Não faz o menor sentido essa porra, velho. De verdade mesmo. Não faz o menor sentido. Fui na o um moleque ficou invisível. Queria tentar pegar a Karma, a Karma misturou. Mostrar a maestria e eu mamei, cara. Simples assim, rapaziada. Eu não consegui fazer nada no final, velho. Mano, que agonia, rapaziada. De verdade. Que agonia, cara. Pelo amor de Deus, e pior que não tem nem como fazer isso aqui. O Trano tá nível 8, eu tô nível 6. Mano do céu, que game, cara. Sério mesmo, que porra de game é esse, velho? De verdade, os caras estão dando cal, então beleza. Falaram que os moleques resetaram lá, velho, mas eu tô vendo uma Karma ali no bote. Não entendi. De verdade mesmo, não entendi. Meu Deus do céu, o bot tá indo pra lane. Cara, você tá de brincadeira, meu amigo. Você está de full brincadeira com a minha cara. Tem uma Karma ali no meio e os moleques ali no bote, Meu amigo, não é possível. Sei lá, cara. Tá, enfim, vou correr pro. pro... Ah, tá, beleza. Beleza, beleza, beleza. Vocês viram isso, né, cara? Não vou dizer nada, rapaziada. De verdade, não vou dizer nada. Apenas vamos ver o que vai acontecer aqui. Timezão fechou, nice. Mano do céu, que desgraça de jogo, hein, velho? Esse game aqui é o típico jogo que acontece tudo errado para você, cara. Mas. Espera aí, meu amigo. Espera aí, cara. Meu Mastery vai crescer, meu parceiro. E quando isso acontecer, Thundolzinho, a gente vai conversar. De perto, meu brother. O cara tá muito na minha frente, ele já fechou item da jungle, já fechou tab, já tem dois itens defensivos. Tava com dois níveis a mais do que eu, ele logo pega nove também. Mano, eu tomei um full stomp, cara, desse aí, velho. Full stomp. O certo nessas situações é parar de fazer play. Por quê? Porque meu time já tá com o dobro de kill dos caras, eu só tenho três, ou seja, tem mais gente no meu time forte. Tá ligado? E a intenção nesses casos, rapaziada, é justamente parar de se matar, velho. Só que tá difícil para mim, cara. Eu também, né, sou um jogador do diamante E a minha vontade de me matar, velho Me consome, rapaz, E aí é foda De verdade, meu amigo, eu não vou aparecer aqui, cara O Trano tá lá no bote, De boa, deixa ele lá, velho Deixa ele lá, vamos farmar Que eu, de verdade, mano, eu preciso farmar Eu tenho que parar de trollar porque isso aqui já, já tá Full putaria, mano Completamente putaria, amigão, sai daqui, velho Sai daqui, sai daqui, sai daqui Vamos dar uns tapas no cara, é Ele não pensou que eu maximizei meu E, certeza. O maluco tá como, rapaziada? Fu armadura, cara. Só que ele não me tanca. Por quê? Porque o pai maximizou o e, não, velho. Isso é uma coisa que ele não esperou. E o Trano também não espera, para ser bem sincero. Ele também não sabe que eu maximizei essa porra desse si. Por isso que eu digo, rapaziada, eu tenho que parar de trollar. O meu Mastery é scale, cara. Eu tô upando meu E. É burrice querer forçar a jogada nesse early game, cara. Muito, muito burrice. Ainda mais, né? Não, ainda mais porra nenhuma. Eu tô tentando me desculpar, mas eu sou diamante, cara. Não quero nem saber, velho. Eu sou diamante estou no meu direito de errar. Obviamente, né, velho? Mas enfim, é só jogar o game com a cabeça de cima, né? Não com a cabeça de baixo. É só isso, velho. Desculpa não conseguir te acompanhar, Draven. Não é Draven, é Draven. Tamek, tá, filho. Não, desculpa, cara. Amigo, vou farmar. Desculpa. Vou mandar o papo logo, cara. Vou farmar, não quero saber. Eu tô, né? Tava, no caso. Muito atrás desse trundle. Agora que eu peguei uma vantagemzinha de nível, velho, é a minha vez de tentar meter a porrada nele, velho. Essa é a parada e o meu time vai querer lutar, filho. Porra, mano, foda-se. Então vamos lutar. Vamos lutar que com o meu time acho que eu não faço tanta merda. Caralho! Vixe, Maria! Nossa, trandolzinho, trandolzinho! Vixe, Maria! Cara, tu vai de dive, amigão. Tu vai de dive, amigão. Tu vai de dive, amigão. Não quero saber, filho. Meu Deus do céu. Ok, nice, muito bom. Nossa senhora, show de bola, rapaziada. Não morreu o pessoal aqui embaixo. Aplicamos a gameplay em cima do Trundle. Rapaziada, esses caras estão entrando numa vala. Meu amigo, não... Rapaziada, não deixem o Mastery forte, é só isso que eu digo. Não deixem, velho. Eu consegui comer a vida desse Trundle, mano. O moleque tá buildando full armadura. Obviamente, né, a gente tá com um time full AD. E, cara, o moleque não consegue mais me tancar. E detalhe, eu não tenho nada. Eu não tenho literalmente nada que, que bata muito. A não ser, claro, o item da jungle, né? Porque eu smitei o cara, então, né, a gente cortou a cura da ult. E ainda por cima, descemos o true damage, velho. Tanto com esse item aqui, que não é um true damage, na real, né? Mas com um esse true damage. E com isso aqui a gente bate na, na vida máxima do alvo. A minha intenção é rushar agora uma King direto nesse game, cara. O que tá acontecendo aqui embaixo, velho? Draven, você não mata os dois, cara. What the fuck, velho. Meu Deus do céu, ele matava os dois. Obviamente o Trono vai aparecer lá. Óbvio, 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 óbvio. Eu vou dar uns pingzões aqui. Pelo menos eu acho, né, que ele vai aparecer lá. Então a minha. O meu objetivo como jungler. Que? Ah tá, o cara solou o bagulho. Safe. O meu objetivo como jungler é tentar dar um counter. Mas de boa. Queria saber se tem ward, velho. Meu Deus do céu, ó, ó o outro. Caralho, a maquininha do, do cara sai aqui da visão, velho. Pior que eu não sei. O Trando não apareceu aqui, ele tá na top side, então. Então, de boa, a gente só ajuda mesmo a colocar pressão nisso aqui, velho. Tá mec demais também. Pô, cara, você vai farmar o bagulho que eu ia farmar, então vou pegar um pouquinho da talento Só pra fechar minha guinça, filho. Rapidão, amigo. Rapidão. Pronto. Nossa senhora, tem uma galera aqui. Holy! Holy, holy, holy! Bom, beleza. Vamos só embora, meu amigo. Vamos só embora. Já fiz muita merda nesse jogo. Tem um Draivão forte, eu estou forte, Nasus tá forte. Meu amigo, tá todo mundo forte, cara. Vixi, eu dei B. Eu dei B, mas acho que tá safe. Tá, tá safe. Bom, de boa. Eu, eu já errei muito nesse jogo, cara. A parada realmente era só eu parar de forçar essas lutas ridículas. Não que eu tenha forçado, né? Mas eu... eu basicamente, eu não consegui me adaptar ao jogo. O ele me deu um counter muito bom no early game. E eu não soube dar uma resposta a nível. Essa é a parada. Mas agora eu tô de Guinso. Se você estacar Guinso e Conqueror, acabou, cara. Eu mato qualquer pessoa que aparece na minha frente. Talvez não esse cara aqui. Não sei. Cara, o moleque tem um cronômetro, irmão. O cara tem um cronômetro, velho. Bom, de boa. Opa. Tá, ela colocou o Ward ali. Beleza. Eu não sei onde é que tá esse Trunnel, velho. Eu espero que ele não tenha caído. De verdade mesmo, ó. Eu não tô vendo ele mais, cara. Alguém usou ali o, o bagulho ali, cara. Eu não sei se é o jungle deles, ou se é o top, ou se é o mid. O mid acho que tava no mid mesmo. De boa. Ó, oh, era o mid deles mesmo, se pai, hein, véi. Rapaz, será que o trundle caiu, rapaziada? Não é possível. Rapaziada, que isso? Cobra esses malucos, velho. Não é possível. Não é possível, cara. Meu time foi puxar mid. Eu tô começando a suspeitar que esse trundle caiu do jogo, hein, rapaziada? De verdade mesmo. Aí vai ser triste, né, cara? Vai ser triste, mas o... <laughs> o resultado aqui final é. Whatever, cara. Tanto faz o resultado. Meu Deus do céu, vou tomar essa ult de bobeira. Tomei. Caralho, Bakugan. Sai daqui, velho. Meu Deus do céu, esse Bakugan não vai deixar matar ninguém. Essa é a true, velho. Tá, esse Hammer aí é, é doideira, cara. Este maluco aí é doideira. Tá, não tem muito o que a gente fazer. Nossa Nasa tá puxando top. De boa. Caralho, eu pensei que eu ia morrer nisso ainda. De boa, o tinha pedido o para pra acompanhar a ult do, do Sion. No final nem rolou, meu amigo. Mas tudo bem, não tem problema. Meu Deus do céu, tem problema sim. Tinha problema sim, amigão. Tá, isso aqui vai, vai ser doideira. Lutar com as máquinas do Hammer não, não é muito inteligente, né, velho? De boa. Enfim, eu só vou crescendo nesse game, cara. eu já tô muito forte, então... Eu tenho só expectativas boas, cara. Eu gostaria muito que esse Trando voltasse, velho. Porque aparentemente ele realmente caiu, velho. NA trandão, mano. Vocês viram na TF que eu fui no saio, né, cara? O Sion tá full tank e foi simplesmente derretido. E é isso que conta, meu parça. Tá. Tá bom, tá bom, tá bom. E o WhatsApp já está quente, velho. Mais uma vez. Digo, eu tô com K um de gold. Eu quero ir pra base. Deixa eu só desligar meu, meu WhatsApp, cara. Que as tá um puta hoje, velho. Hoje tá foda. Mas de buenas. Cara, meu, meu time vai colocar pressão mid. Meu Naso tá de reset tá com TP, velho. Resetou, no caso, tá com TP. Falei errado. Mano, vai é só puxar isso aqui, amigão. Vou só puxar. De buenas, tá aí, o cara vai pro bot agora. O moleque vai pegar a jungle do Trano, porque como eu disse, ele provavelmente tá afk, E eu tô na expectativa do cara voltar, rapaziada, de verdade. Até agora. Eu tô muito na expectativa desse, desse Trano voltar. Muito, cara. Eu não quero que seja um game fácil, velho, mas. NA, né, cara? O maluco só caiu e é isso. Alguém tá dando TP ali, velho. É o Raymer, Caralho, nós usamos ali como? Chamando, velho. Vixe, Maria. Vixe, Maria. Ancorazada nervosa ali do mano. Nossa senhora. timizão apenas cobrando, cara. Dá ali. Bom, beleza. E aí, nós vamos como? Nós vamos nervoso, amigo. Nós vamos nervoso. Puxar esse midzão aqui já era. Eu tô bem papel. Morro que nem um pedaço de bosta. Mas eu tô forte, velho. Eu tô dando pra caralho. Essa é a tru da tru, velho. De buenas, caraca, o Nautilus tentou engajar, amigão. Você tá maluco. Ah, cara, isso aqui tinha tudo pra ser um game foda. Na moral. Tinha tudo pra ser um game foda. Até esse cara aqui quitaram o Cair, sei lá. Provavelmente caiu, né, velho? Afinal ele tava mó bem no jogo. Aí não, meu amigo. Aí não, meu amigo. Porra, Kiana. Você não vai parar, né, cara? Você vai me obrigar a fazer um easter que pra te matar, cara. Sério mesmo? Na real, o cara não vai nem chegar nesse nível, velho. De verdade. O cara não vai nem chegar nesse nível. Ok. Nossa senhora, será que eu mato isso? Ih, rapaz, mas mato fácil. Nossa senhora. Comida, amigão, comido. Comido, rulado, deitado, solado, capotado, e é isso aí, cara. Eu não tô buildando pro Heimer, obviamente, né, cara? Não tem nem sentido eu buildar pra um boneco tão bosta como esse, com total respeito. Mas, tipo assim, o impacto dele, cara, como vocês viram, mesmo o cara lutando e combando full em mim, velho, não adianta, cara. O boneco não dá dano. Aproveitar que o Heimer, na minha opinião, tá full nerfadão, e a gente nem builda pro cara, mano. Não querendo dizer que o boneco em si é ruim, mas o boneco tá ruim. Essa é a parada. O moleque foi fazer um carry com, com o bonecão dele, velho. Caralho, o Sion lutou aqui... Ah, tá. Ele tava x1 com, com o cachorro. Beleza. Drakezinho acabou de nascer. Caralho, isso é ele ultado? É ele com a passiva. Beleza. Eu vou rushar essa King logo, meu amigo. Por mais que não tenha mais o trando aqui. Rapaziada, eu fico muito triste, velho. Sério mesmo, eu já falei isso no último vídeo. Eu fico muito triste em postar um game, cara. Por exemplo, quando tem um A+, ou um game quando, sei lá, alguém tá full lagadão. Ou um game quando é muito stomp. Mas a minha ideia é tentar postar os joguinhos para vocês na moral, tá ligado? Em sequência. Então, por exemplo, ontem teve um jogo de 15 minutos que a gente só estompou. Não curto postar por quê? Porque só tem 15 minutos e a monetização é baixa. Nha! Na verdade, não, cara. Eu não tô nem aí pra questão da monetização em si. Mas obviamente tem as moedas a mais ali no final do mês, faz diferença. O fato é, cara, eu não gosto de postar game que é estompe, que é muito fácil. Justamente porque você não vê, vamos dizer, o máximo do potencial, tanto do time inimigo quanto do nosso, então é complicado. Só que isso aqui tá dando game, cara. Tá dando game porque eu não tô entrando e, e destruindo geral. Essa é a Tru da True. Eu fui amassado pelo Trandão early game. E aí, tipo, eu comecei a buildar pro cara, maximizei o Way. E agora que eu tô forte, o cara não tá no jogo, tá ligado? Tipo, agora que o meu campeão começa a ser forte contra o campeão dele, ele não tá no jogo. Então, tipo, já não, não tem como demonstrar o, o poder do champion, tá ligado? Mas enfim, cara, Aproveita e comentem aí, rapaziada. Comentem o que, que vocês acham desses vídeos. Porque a minha intenção é tentar postar a sequência pra vocês, tá ligado? Atualmente, rapaziada, com esse lance do, do corona, meu Deus do céu, cara. Com esse lance do, do corona todo, rapaziada. Caralho, cara. Seu bosta. Xi Maria. Aí não tancou né, papai? Aí não tancou o Masterizão, né, cara? Aí não tancou né, velho? Foi fazer graça e no final não conseguiu fazer a graça, né, cara? Pois é, amigão. Vim dois contra um é fácil, né? Aí meu time aparece os caras como? fuvam embora. Mas enfim, aproveitem aí, clã, e comentem. O que vocês acham desse. Desses jogos, tá, cara? Porque, como eu falei, a minha, a minha intenção não é trazer só game fácil, game estompado e tal. Só que às vezes não tem como, cara. Assim como às vezes você entra e perde tudo, tem dia que você chega e ganha tudo, tá ligado? Essa é a loucura. Mas beleza, a minha intenção é sempre trazer um conteúdozinho bacana pros senhores. E por isso que eu tanto fico triste nesse vídeo aqui, cara. Porque era pra ter um conteúdo foda aqui, jogando contra um trono fortão e tal, e aí, pff, né? Então, doideira. Mas, de boa, a gente pode fazer o, o Baron e não dá over, tá ligado? Não que a gente perca, porque a gente não perde pra esses caras. A true da true é essa. Meu Deus, a gente vai perder pra esses caras. E aí, perde nada. É. Tá bom, o Hammer levou dois pra caixa. Tipo, como vocês podem ver, tem jogo nisso aqui ainda. Só que é um game 5x4, cara. E, obviamente, né, cara, como eu falei para vocês, eu sou um mastery, cara. Se eu jogar direito, eu mato qualquer cara lá brincando, velho. Que a verdade seja dita, amigão Que a verdade seja dita Vamos tentar fazer uma graça aí, rapaziada Sério mesmo? Já que o jogo tá fácil Nossa senhora, lá vai o rei Lá vai o rei, amigão Lá vai o rei, cara Vamos fazer uma graça aí, velho Foda-se Foda Não, não vamos fazer graça não, cara Caralho, o bicho tá tanque Tá tanque entre aspas, né, cara? Eu tenho... Vixe, eu tenho rei na base Eita, porra Tá tanque nada Tá fraco, na real Tá safe Vamos lá comprar essa, essa King E não faz a brincadeira de novo, Bicho tá full armadura, meu amigo. Eita porra. Obviamente, né, por ele estar tá armadura. Eu não consegui sumir com o cara, porém, ele também não consegue sumir comigo, Tipo, é uma jogada sem risco algum. Deixa eu ir pra base comprar minha minha king, velho, e vamos voltar lá. Vamos fazer play, meu amigo. É o que nos restou. Deixa eu comprar a kingzinha. Tá dá para comprar muita coisa aqui, velho. Eu vou optar por um mister sinceramente, só pra gente ter mais HP. E agora eu quero ir X1 com esse Trundle de novo. X1 não, porque, né, agora não tem a menor chance. Pra quem não manja, clã, a passiva desse item aqui é muito roubada. Fora o, o, os atributos base, né, dano, velocidade de ataque e roubo de vida. Isso aqui, cara, me faz causar 12% a mais de dano. Ou melhor, 12% na vida atual do alvo, cara. Como dano adicional. Ou seja, o meu primeiro hit ali no, no cara dá tipo 500 de AD. De AD não, de dano. É basicamente isso. Sai daqui, cara, sai daqui, ah, velho, ele vai botar o cara para correr. Xunzada, meu amigo. X Humilde, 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 humilde. Hum É, amigão. É, amigão. Adeus, cara. Usa sua armadura aí. Ah, filha da puta! <laughs> Eu queria, porque queria matar esse cara na base. O game já vai acabar igual? E é isso, ele teve que flechar dentro da base. Como vocês viram, o Sionzinho não tankou mais no final do jogo. Já não teve mais chance, mas isso tudo, claro, devido ao Trundle, que simplesmente caiu ou quitou. Deu para brincar, deu para fazer muita coisa, a gente puxou o Mastery full, voltado pro Leite. Ah tá, o Trundle tava aí, ficar na base, beleza. Ai ai ai, meu amigo, não vou dizer nada. Estou com um leve pressentimento, cara, que esse maluco trollou o jogo, sério mesmo, ou ele só voltou no final, pode ser também. Mas enfim, seja lá como for, né, eu não tenho o chat ativado. Então, eu não sei se o pessoal pediu pra reportar ou mas devem reclamar agora no final do game. E os caras tão, tão chutando aqui, cara. Caiu a net, né? Seu... Ih, caralho. É, o cara trollou mesmo esse pai, hein, rapaziada. Não sei, né? Eu só tô analisando o que os caras escrevem. Seu filho da puta caiu o caralho. Falso do caralho. Seu bosta. Eita porra. O moleque fala que vai quitar e mete um caiu a net. Vixe Maria. E agora, rapaziada? Deu FF aos 15 e mandou. Aceita logo, que é perda de tempo. E quitou. E aí, rapaziada? E aí, cara? Então pronto, então ele não caiu, supostamente, ele quitou, né? XD. Complicado. Rapaziada, a gente foi top dando aqui no jogo, certo? Como eu falei, foi um game full for fun, depois que o Trundle caiu, entre aspas, né? Porque agora eu já não sei mais nada, eu só fui sentar o cacete nos caras e eu quero ver quanto de dano true eu causei, cara. True damage. Eu não sei nem onde é que vê isso, mano. Dano físico, dano mágico, dano total a torres... Como é que fica o dano verdadeiro? Dano verdadeiro a campeões, 7k e 300, tá bom, cara, não vou falar que tá ruim, mas poderia ser melhor, né, cara, como eu falei, eu não tive tanta presença, apesar, né, de curiosamente ser top kill do jogo, eu não tive tanta presença em TFs em si, cara, eu fui fazer mais as minhas playzinhas solo, separado, ou no máximo contra dois, então, por conta disso, querendo ou não, né, é aquela situação, meu parceiro, não pegamos uma participação tão grande por parte de assist, porém, pegamos bastante kill. Então é isso pessoal, muito obrigado a todo mundo que assistiu o videozinho. Se você curtiu, não se esqueça de avaliar, deixar o feedback aí nos comentários. É muito importante, como eu sempre peço aos senhores e a é nós meus queridos. Abração, fiquem todos aí muito bem. Se cuidem e tchau, tchau.